Bem-vindos, senhores, mais um vídeo no canal do Turco. E é o seguinte, estamos aqui de novo no R-Factor 2 para testar uma dica. Agora é exatamente 18h31 de uma quarta-feira frienta, para testar uma dica que o pessoal deixou nos comentários do vídeo anterior que eu fiz com esse mesmo carro aqui, com o Porsche do grupo Endo Racers. Que lembra que eu reclamei que nas frenagens o carro tava com a traseira toda descontrolada, tava saindo de traseira demais, e não era nem sair de traseira, ele tava só perdendo o controle da traseira mesmo na hora da frenagem, não era nem na hora de fazer a curva. E o que me deixaram de dica lá foi que eu precisava fazer o blip, ou seja, dar uma pisada no acelerador na hora de frear. Então é isso que a gente vai fazer hoje. Eu não fiz isso ainda, eu não testei, então a gente vai ver se funciona aqui ao vivo e a cores, ou sem corte e sem censura, digamos assim. Eu tô gravando a tela, eu espero que eu esteja gravando a tela. Acho que eu tô gravando a tela do celular, tô gravando a minha bela face aqui. E a tela do computador. Vai ser um videozinho um pouco mais simples, não vai ter replay, tá? Porque a intenção é ver a minha reação aqui, não é nem ver o carro fora da... na câmera de TV, porque às vezes não dá nem pra perceber pela câmera de televisão. Dependendo do ângulo que ela estiver pegando, dá pra perceber só aqui na direção mesmo. Então é isso que nós vamos ver agora. Eu vou dar duas ou três voltinhas aqui em Imola. É a pista... Vamos sair do pista aqui que a gente vai conversando. É a pista que a... que a Razer Studios fez pro... Que a Razer Studios fez pro R-Factor 2, um pouquinho antes deles lançarem o Automobilista 2. E vamos ver aqui se isso funciona mesmo. A importância da tela é o seguinte, como vocês devem estar vendo, dá pra ver o meu acelerador funcionando ali, ó. A barrinha dele. Então vai dar pra poder ver os blips que eu vou ter que dar nas curvas. Primeiramente, essa volta aqui eu vou só ir bem de boa, fazendo o que eu tava fazendo antes, que é só reduzir a marcha na hora de... reacelerar. Aproveitar pra dar uma aquecida nos pneus aqui pra fazer duas voltinhas mais rápidas. Ó, já deu um tranco ali, eu fui só reduzir um pouquinho antes que o tranco já apareceu. A primeira volta que eu der vai ser na maneira antiga, pra gente lembrar ou usar como base de comparação pra tentativa nova depois. Então a primeira volta vai ser, eu vou tentar andar razoavelmente rápido aqui dentro das minhas limitações, mas reduzindo sem fazer o blip. E aí depois eu faço mais uma volta tentando usar o blip para ver se ameniza ou se neutraliza essa reação esquisita do carro. O que eu li nos comentários desse vídeo anterior aí foi que tem uma polêmica, um pouco de polêmica. Eu não fui a fundo para ver a intensidade dessa polêmica a respeito da real necessidade ou não de blipar o acelerador na hora de reduzir para fazer a curva. Porque parece que os carros atuais não usam esse blip, não precisam mais esse blip, mas era necessário um tempo atrás. Então, tem aí uma polêmicazinha. De qualquer forma, eu acho que é o seguinte. Se em algum momento da história isso aqui já foi necessário, errado não tá. Talvez fosse legal atualizar. Ó, vambora, vamos abrir a volta aqui. Talvez fosse legal atualizar pra gente ter um carro um pouquinho mais moderno nas suas reações, mas tá ok. Não tem problema não. O importante é entender as características do carro e tentar agir de modo a corrigir essas questões. Eu tô reduzindo mais na hora de frear mesmo. Vou dar uma reduzidinha um pouquinho antes aqui pra gente ver como que o carro reage. Ó, freiei. Ó. Essa traseirada é esquisita demais, porque mesmo que eu passar o freio todo pra frente, ela vai acontecer ainda. Ó, é em toda curva, cara, é impressionante. Aí você tá todo pimpão alinhado já pra fazer a tangente da curva e o carro entra no modo berserk ali que você
Não tem o que fazer. Quando a gente demora um pouquinho mais, ó, e fica mais neutro, fica mais tranquilo. Ó, sem blipar. Por enquanto, sem blipar. Vocês não estão conseguindo ver na tela do celular, que eu espero que seja gravando. Acelera a tela toda. Sem nenhum tipo de ajuda, tá? Nossa, é impressionante. É terrível. Sem nenhum tipo de ajuda pra gente poder sentir toda a tristeza dessa redução. A gente vai completando aqui. Deu pra sentir bem? Ó. Nossa, caramba. Ali é terrível. Ali a traseira já tá leve porque é em descida. Aí ela fica mais desgovernada ainda. Agora vambora então tentar blipar, vamos ver. Muitas emoções aqui, muitas expectativas para esse resultado desse teste importantíssimo para a raça humana. Vamos ver. Ó, que coisa linda! Caramba, não tinha... por que eu não pensei nisso ontem, né? Ou ontem não, né? No dia que eu gravei aquele vídeo lá. Foi na segunda, talvez. Vamos blipar de novo. Até para reduzir além do necessário. Ali deu uma forçada no motor. Alguns errinhos de condução, mas né, isso é normal para esse canal aqui. Mas é impressionante a mudança que dá, cara. Com o blip, você iguala a rotação do motor para marcha. Para a marcha anterior. Que vai ser. Para a marcha inferior, desculpa. Então, de algum modo, eu não sei explicar, porque também não pesquisei a respeito. Isso faz. Isso está fazendo com que o carro fique mais estável. Ó, opa, esqueci de blipar ali na última redução. Eu esqueci de blipar e já deu aquela traseirada. Mas é mais ou menos a necessidade de um punta-taco, por exemplo, que aqui não é câmbio H, né? Então a gente não precisa fazer punta-taco. Ó. Lembra o terror que foi fazer essa curva aqui na volta anterior. Esqueci! Nossa, mas tem que condicionar o cérebro a blipar em toda a reduçãozinha de marcha, porque você viu, é uma esquecida que você dá e o carro vai embora. Eu acho que não tem auto blip aqui no R-Factor 2. No iRacing eu sei que tem, aqui eu não sei. Vamos mais uma volta. Um pouquinho errado ali o S. Force de back tá muito bom também. Errei um pouquinho aqui. Devia ter começado a curva um pouco mais aberto. Mas tá ok. Ó, muito legal, cara, a mudança. Agradeço ao pessoal aí. Não vou citar o nome deles aqui porque eu acho que não sei se eles vão querer. Mas agradeço ao pessoal que me deu essa dica no vídeo anterior. E, cara, aqui é assim, aqui a gente aprende junto. E não tem problema não em não saber as coisas. Não sou obrigado a ser bom naquilo que eu gosto. Então eu só gosto de automobilismo. E eu uso esse canal aqui para compartilhar esse gosto que a gente tem em comum. Mas então fiquem sempre à vontade para dar dica, para corrigir. Só não seja grosso, né? O resto a gente aceita tudo. Aqui foi porque eu freiei depois da onde eu deveria, né? Mas, ó, não precisava nem ter reduzido ali. Vamos mais, eu não quero tentar fazer essa parte direita aqui de novo. O pneu vai esquentando e a aderência vai melhorando a cada volta.
Isso é uma coisa bem legal que esse carro consegue transmitir de maneira bastante assintosa. E fica muito mais estável para fazer a curva. Um pouquinho melhor ali, devia ter fechado um pouquinho mais na última perna. Tá, abrir bastante aqui agora. Ui! Nossa, que caos! Ai, a roda pegou na parte externa da... Não tem blip que deixa o carro estável. Muito legal, cara, muito mais gostoso pilotar assim. Não sei se é real, não sei se isso precisaria ser acontecer, mas fica muito mais legal. Ideal mesmo seria se não precisasse do blip, né? Mas com o blip o carro fica muito mais gostoso de pilotar. Vamos ver agora. É isso aí, senhores. Muito, muito legal. A diferença é gritante. Fica muito mais interessante. Colocar o link, uma outra pessoa, um outro comentário que fizeram foi com o link do Steam Workshop para baixar esse mod aqui. Eu vou copiar o link que o cara colocou ali para mim. Eu deixei pinado, inclusive, nos comentários lá do vídeo anterior, mas eu vou colocar aqui também para vocês baixarem. E agora que tem essa questão do blip, esclarecendo a reação do carro na hora de frear, posso recomendar com todas as com toda a certeza do mundo esse mod aqui, porque ele é muito bom, ele é muito bonito, leve, a física é legal pra caramba, a inteligência artificial funciona bem nas pistas, pelo menos nas pistas que eu testei ela funciona bem. Talvez eu use até essa pista aqui pra brincar depois, sem gravar vídeo, sem nada, porque eu acho que ela vai ficar legal também. No mais, é aquilo de sempre. Mais uma vez, obrigado para todo mundo que compartilha, que comenta, que me dá dicas, que me corrige e que aprende junto comigo aqui um pouquinho mais sobre esse hobby que a gente tem em comum. Deixa lá que comenta, compartilha e a gente se vê muito em breve num próximo vídeo. Eu acho que o próximo vídeo que eu gravar vai ser do F1 2019, que não faz tanto sucesso aqui, mas eu tô gostando de fazer um modo carreira mesmo, beleza? Então, é isso aí, pessoal. Mais uma vez, brigadão por tudo. Abraço, tchau, tchau.